place with a shotgun. Mores, voltamos. Segunda temporada do De Cara com Douglas Nobre. E esse primeiro episódio, eu tenho uma convidada linda, maravilhosa, que eu amo, Isis Valverde. Obrigada. Tudo bem? Tudo bem. Eu queria que, de imediato, você contasse um pouquinho do seu personagem em Malas Artes. Tá. Bom, eu tô fazendo assim uma síntese de quem é a Áurea. Aí eu disse que a Áurea é um personagem que ela é cristalino, sabe? Tu fala que ela é quase um cristal, assim, bruto. Ela é transparente, ela é pura, ela é doce, ela é ingênua, mas ela não é burra. Ela é um personagem que ela é sensível, delicada, feminina, mas ela não é frágil. Então, a gente teve que construir uma Áurea para esse Pedro Malas Artes, tão esperto, enganou a morte, pudesse se apaixonar. Então, a gente pensou nessa coisa, de quem seria a Áurea, né? Será que ela seria muito frágil? Não. Porque senão ele não ia gostar dela. Então eu acho que a Áurea é esse pontinho também de amor na história, que é o amor do Pedro, que ele tem tanto medo de sentir, né? E como que foi fazer um filme que 50%, mesmo sendo computado, os efeitos, como que foi fazer? Porque tem um aspecto de fantasia no filme, você assiste, o filme é um pouquinho longo, né, mais de 2 horas, mas você assiste e você quer continuar assistindo o filme porque tem essa fantasia. Então como que foi você participar desse projeto, mesmo sendo 50% computado, mas acredito que ali você conseguiu sentir um pouquinho também. Eu fiz só os 50% não computado. Ah. Eu até brigo com o Paulo. Falo, Paulo, podia ter criado o personagem pra voar no final. Mas enfim, só uma brincadeira à parte, tadinho, gente. Eu fiquei muito feliz de fazer a parte da Terra também, que foi uma parte não com muito efeito especial, mas com muita poesia. Um lado muito bucólico do filme, sabe? E que tem muito a ver com a minha infância. Então foi uma volta ao passado, uma volta à minha infância mesmo, aquilo ali. E tinha horas que eu tinha que fazer que eu tinha que não enxergar os personagens ao redor, que era o personagem da morte. E aí eu não podia olhar pro Julinho. O Julinho passava na minha frente e eu não podia ver. Isso foi muito legal de trabalhar também. Mas a gente também teve magia. Mesmo não tendo efeito especial, teve muita magia. Os cenários eram, as locações lindos, eram, né, incríveis. E o que você mais se identificou? Por conta do seu passado, né? Porque tem muitas características. Né? Com esse lado de roça, esse lado de fazenda, esse lado dos casarões, sabe? O sotaque de Minas, que ok, tá um pouco mais, um pouco de realismo fantástico tem ali também no sotaque, né? Um pouco, um tonzinho, mas é essa coisa mesmo de Minas, que eu vivi a vida toda, né? Que, Isis, uma dúvida minha agora. É o que você tem vontade de fazer ainda, artisticamente falando, que você não fez? Uma vilã. Mais vilanesco, assim. Que eu já fiz personagens que não eram mocinhas óbvias, graças a Deus. Mas eu nunca fiz um personagem maléfico, assim. Que eu acho que eu teria vontade de conhecer, assim, sabe? Como a Isis faria isso. Mas eu tô aguardando, assim. Já teve alguma coisa, mas eu sempre aceito o personagem quando ele me pega, entendeu? E é o que eu falo, eu tô aqui pra fazer drama, comédia, a vilã, a mocinha, a anti-mocinha, desde que seja bom personagem. Então eu tô atrás de bons personagens, que venham bons personagens. Bacana, exatamente. Então pra finalizar, convida todo o pessoal pra estar acompanhando Malas Artes a partir de 10 de agosto no cinema de todo o Brasil. Galera, tô aqui pra convidar vocês para assistirem Malas Artes e o Duelo com a Morte, um filme cheio de efeitos especiais e feito com muito amor, só para vocês. A gente se vê nas telonas. Um beijo grande. Gente, então esse foi o primeiro episódio com Isis Valverde. Então curta, compartilhe e aguarde o vídeo da semana que vem. Chora, Brasil! É o bordão que eu uso no muito canal. Bom. Eu tô rindo.